Olá, o Fábio em Ação de hoje está na Academia da Força Aérea, conhecida como Ninho das Águias. Este é o lugar onde são formados os oficiais da Aeronáutica. Você vai conhecer a intensa rotina dos cadetes das áreas de Infantaria, Intendência e Aviação Militar. Por estes portões, jovens de todo o país ingressam na vida militar. Aqui vamos mostrar os primeiros passos dos oficiais da Aeronáutica. Venha nos acompanhar nessa visita. A Academia da Força Aérea fica no interior de São Paulo, na cidade de Pirassununga. Aqui são preparados os oficiais que no futuro vão comandar a FAB. Eles são formados nas especialidades de Infantaria, Intendência e Aviação Militar. E a rotina dos cadetes aqui é muito intensa. Vamos acompanhar um pouco do dia a dia deles? Momentos únicos, experiências inesquecíveis, oportunidade de aprender e de fazer grandes amizades. Tudo isso faz parte da vida dos cadetes da AFA. Além do treinamento militar, também fazem uma graduação em nível superior. A rotina exige que o cadete tenha características bem peculiares. Ele deve ser alguém disciplinado, determinado, que queira defender a pátria. Tem que ser estudioso, tem que ser bastante dedicado, tem que ser vibrador, patriota, ter um senso cívico bastante desenvolvido. Mas principalmente o militar que a gente entrega para a força hoje, nós temos bastante clara a visão de que esse militar ele será o nosso comandante, né? Todos os oficiais generais do alto comando estão hoje sentados nos bancos escolares da academia. Eu vejo a diferença em relação a comprometimento com a academia, com o meio científico, né? O aluno universitário, o paisano, ele está preocupado com a sua formação, mas ele não está preocupado na sua formação profissional, como é o nosso cadete, que ele já vive nessa formação a aplicação do que ele aprende aqui. Mas aqui dentro, a rotina de estudo é bem puxada. A gente tem que fazer uma faculdade de administração, um curso de administração, junto com a atividade militar, atividade que prepara para o oficial. Além da formação acadêmica, infantes, aviadores e intendentes também são preparados para atuação militar. Aqui, eles têm contatos com esportes que não praticariam em uma universidade convencional. Que são muitos, além do atletismo, esgrima, que numa universidade comum, muitas vezes as pessoas vão passar até mesmo a vida inteira sem conhecer de perto o que a gente conhece aqui, que a gente tem a oportunidade de vivenciar e acompanhar mais de perto. Acho que só numa uma academia militar a gente acaba conhecendo até onde vão nossos princípios, até onde vão nossos valores, nossos limites. Os cadetes também têm uma formação operacional comum para as três especialidades. São instruções que permitem atuação em todo o território nacional. Mas a AFA não é só estudo e treinamento militar. Nas horas livres, os cadetes têm opção de lazer aqui dentro da própria academia. Esse é o clube de voo à vela. Aqui, eles podem voar alto e ir bem longe. O clube de voo à vela ele funciona como uma forma de lazer para os cadetes durante o final de semana, como uma forma de a gente estar em contato com a aviação. E os oficiais aqui apenas supervisionam toda a atividade deles, mas quem coordena o clube são somente os cadetes mesmo. O clube é para todos os cadetes, todos os quadros, mas para os aviadores em especial, o contato com a atividade aérea, já desde o início do primeiro ano, é essencial porque o cadete já tem uma noção do voo por referências visuais, que é essencial quando ele chega no segundo EIA para voar o T-25. Esse contato que a gente tem com a aviação, até nos finais de semana, com certeza engrandece a nossa cultura aeronáutica e propicia também o aprendizado de uma aviação diferente, né? Que é a aviação de planador, que com certeza contribui muito aí para a nossa formação. A rotina é intensa, exige esforço e dedicação. Mas quem já foi cadete garante que os 4 anos de AFA são inesquecíveis. Todas as aviações, tanto a infantaria, bem como a intendência, eles têm hoje perspectivas de carreira que eu invejo quem hoje vem cursar os nossos cursos aqui e se formar oficial da Força Aérea Brasileira. Na AFA, os cadetes também têm formação voltada à sua especialidade. O militar de infantaria é preparado para atuar na área de defesa e segurança. O oficial de infantaria é o combatente terrestre da aeronáutica. Aqui na Academia da Força Aérea, ele é preparado para atuar em qualquer tipo de clima e relevo. Ele tem hoje
três tipos de funções específicas ali, né? Ele pode ser direcionado para a parte de artilharia antiaérea, né, que hoje está sendo, né, fundado ali o grupo de artilharia antiaérea, né? O militar, ele pode também seguir a parte de operações especiais. Ele também ele pode ser direcionado para a parte de infantaria clássica. Então aqui já na academia, ele já pode já ver o que mais se enquadra com o estilo dele. E é para vencer as dificuldades de qualquer terreno que nós vamos acompanhar os cadetes do terceiro e do quarto ano até Belo Horizonte. No 12º Batalhão de Infantaria do Exército, eles são preparados para atuar como combatentes de montanha. Bem, o nosso estágio aqui, ele tem o objetivo de formarmos o escalador militar. Muita gente lá fora paga caro para fazer e aqui na Academia da Força Aérea a gente tem a oportunidade de estar fazendo aí todo ano alguma coisa diferente, alguma coisa que lá fora, como civil, não teria oportunidade. A preparação começa nessa pista. Os cadetes aprendem a teoria para diversas formas de rapel e escalada. Mas antes das subidas e descidas, todos passam por uma checagem. Nós temos a grande preocupação, né, de, em todos os momentos, em todas as atividades, termos o máximo de segurança possível. O aprendizado nem sempre é fácil. Exige esforço e muito fôlego. Caso haja necessidade do emprego da tropa de infantaria da aeronáutica no ambiente de montanha, para a segurança de nossas instalações, nossa tropa, após esse curso, estará totalmente qualificada para executar o emprego. E como é bem preparada? Eles aprendem até resgatar feridos em local de difícil acesso. Mas a dificuldade não para aí, não. O dia seguinte começa bem cedo. E todo o aprendizado é colocado em prática em uma situação real, na Serra da Piedade. Ela fica a 60 quilômetros de Belo Horizonte. Localizada no município de Caeté, tem mais de 1.700 metros de altitude. Agora são pouco mais de 6 horas da manhã. A temperatura aqui no local está em torno de 12, 13 graus. Como venta, a sensação térmica é de muito menos. E é nesse frio das montanhas de Minas Gerais que o cadete é preparado para o calor do combate contra o relevo. Então aqui é a parte que eu diria mais importante do nosso estágio. Aqui é onde eles vão conhecer mesmo como é que é atuar, né, uma operação em um ambiente de montanha. As maiores dificuldades são o frio e a escalada à mão. A dor, sente muita dor, é escorregadio e é superação. Acredito que seja o estágio mais difícil do terceiro ano e eu me senti realizado mesmo. O caminho até o topo tem obstáculos. A neblina atrapalha a visão. A vegetação dificulta a passagem. A pedra também não facilita, mas não falta incentivo para continuar. Bora, Vitinho, bora, Vitinho. Vitinho, pega lá em cima. Bora, Vitinho, tá quase lá, bora lá, bora, mulher. Principalmente é o sentimento interno ali da gente de dever cumprido. Conseguir ali fazer o último lance e realmente sentir que a pedra quer jogar você para baixo, mas você vai e vence ela. É o sentimento de dever cumprido acima de tudo. Apoiando-se uns nos outros, eles vão vencendo os obstáculos. No alto, além do sabor da vitória, também podem apreciar uma vista única. Mas é bonito a paisagem, pô. Paisagem de montanha é bonita sim, né? Mas a gente tem que concentrar no estágio mesmo, né? Tem que concentrar nos exercícios, né? Então a paisagem a gente aprecia sim, mas bem menos, né? Bom, a paisagem é muito bonita daqui, apesar de agora ter um pouco de neblina, mas vale a pena. Quando chega lá em cima, a paisagem vale o esforço, né, que você teve para subir a rota. Para eles, chega a ser difícil explicar o que é vencer nas pedras. Mas quem passa por elas não tem dúvidas para definir o significado de ser um cadete de infantaria. E é vibrante, é 24 horas vibrando até o final do curso, 4 anos aí. No próximo bloco, vamos mostrar a rotina dos cadetes intendentes e dos aviadores. Não saia daí, daqui a pouco tem mais Fábio em Ação na Academia da Força Aérea. Estamos de volta com mais um Fábio em Ação na AFA. Para que as nossas aeronaves possam voar e defender o espaço aéreo brasileiro, muitos oficiais atuam no solo. Este é o caso do intendente. Ele é o militar da logística e da administração. Apoiar o militar em tempo de guerra e de paz. Essa é a função do oficial de intendência da Força Aérea. Ele é preparado para atuar tanto na área administrativa quanto na operacional. A gente está conhecendo a intendência, a aeronáutica e vendo tudo que ela pode fazer para a sociedade. E isso é bastante gratificante para a gente. E hoje eu consigo perceber que o oficial intendente, ou intendente, ele é um militar flexível. Ele pode atuar desde a área mais operacional até a área mais tradicional.
E ele é essencial para a permanência no combate. Na sala de aula, eles conhecem a teoria. Fora dela, aprendem sobre a atuação real do oficial intendente. E é aqui na área operacional que eles aprendem o verdadeiro significado de apoiar o homem em qualquer situação. Essa é uma instrução de ressuprimento aéreo para os cadetes do quarto ano. Esse tipo de missão é muito empregado pela FAB. A instrução tem por objetivo não só aplicar os conhecimentos técnicos de ressuprimento aéreo, como aproximar o futuro oficial intendente da atividade aérea. Considerando a missão logística e a característica do oficial de intendência de logística, a gente une essas atividades, essas missões, com a atividade fim da força. Ter instruções práticas a respeito disso é de grande valia para, mesmo o Brasil não estando na iminência de um conflito armado, é de grande valia para manter a tropa adestrada, caso seja necessário utilizar essas técnicas. Os cadetes participam de todas as etapas. Começam com a preparação da carga, checam o posicionamento na aeronave e seguem para o voo. Do alto, acompanham o lançamento da carga. O paraquedas faz com que ela chegue intacta no chão. A gente tem que estar pronto para, em condições de, dar auxílio imediato para a sociedade. Então, ter essa noção já na academia, já com certeza vai ser bastante válido para a gente. E é essa atuação real do intendente que é o grande estímulo dos cadetes. E você vê a sua missão cumprida no final do dia, não tem preço. Manobras de precisão, acrobacias, voos de formatura e por instrumentos. Tudo isso faz parte do dia a dia dos cadetes aviadores. A partir de agora, vamos voar com eles. Um mundo com novos pontos de vista é o que se descortina para os cadetes aviadores. Ao ingressar na Academia da Força Aérea, eles são preparados para vencer nos céus. Mas aprender a voar exige dedicação. O dia mal clareou e os cadetes já estão preparados para mais uma jornada de atividades intensas. Ao vento sobranceiros! Hoje é dia de voo para o segundo ano. No segundo esquadrão de instrução aérea, eles são preparados para pilotar a aeronave T-25. Mas antes de dominar a máquina, passam por uma rotina intensa. Para atividade aérea, existe uma necessidade muito grande do estudo, né? O voo em si, seja ele militar ou civil, ele depende muito de quem deseja isso. Então o estudo deles, desde o início do ano, eles vêm com uma rotina de estudo muito grande, inclusive finais de semana. O resultado de tanta dedicação é o domínio dos céus. Lá em cima, os cadetes colocam em prática tudo o que aprenderam e voam para realizar seus sonhos. Vibra alinhar e decolar, o vento é calmo. Nos primeiros contatos com a aeronave, o cadete está acompanhado por instrutor. E é assim que eles veem o chão ficando para trás. O caminho agora é subir, voar. Por entre as nuvens vão aprendendo manobras, acrobacias, voos de formatura. Depois de preparado, o cadete já voa sozinho. Quem sabe bem o que isso significa é Ramon Bordoni. Ele acaba de voltar de seu primeiro voo solo. Saudado pelos colegas, toma o banho da vitória. A água fria só faz aquecer ainda mais a paixão por voar. O solo, para mim, foi uma das maiores alegrias da minha vida, não só porque eu já esperava, eu sempre tive esse sonho, desde que eu entrei na Academia da Força Aérea, até um pouco antes de entrar, com uma emoção de você olhar para o lado direito, não ver ninguém. E na atividade aérea militar, essa formação do cadete ela é muito curta, né? Então o cadete ele sola com 14 a 18 horas no máximo, dependendo do desempenho dele nas missões. No quarto ano, os cadetes vão para o primeiro esquadrão de instrução aérea. Aqui eles aprendem a pilotar o T-27 Tucano, a mesma aeronave da Esquadrilha da Fumaça. Mas em termos de desempenho, de capacidade de voo, manobrabilidade, autonomia, é um avião que atende bastante às necessidades da nossa instrução. E é uma fase muito boa para todos nós, onde a gente pode realmente começar a tratá-los como futuros oficiais. Passado 4 anos de academia, mais 3 anos de Barbacena, que está perto de me formar ao final do ano, fico bastante feliz realmente ver que esse sonho está sendo realizado e com a graça de Deus eu vou conseguir. Seja no início ou no final do curso, voando T-25 ou T-27, a paixão dos cadetes é a mesma. Esse amor pela aviação também é compartilhado pelos irmãos Todesco. O mais velho chegou primeiro. Seu ingresso na AFA foi um incentivo para o mais novo. É uma carreira muito motivacional, uma carreira brilhante, que eu motivei ele para tentar vir ingressar na AFA aqui, sair do Barbacena e vir para a AFA.
E outra coisa muito motivacional também foi que eu estava no terceiro ano de Barbacena e a última missão que a gente faz aqui é uma viagem para Barbacena. Então meu irmão foi pilotando um T-25, lá, foi no meu último dia do terceiro ano que ele chegou lá de viagem, então foi uma coisa muito gratificante receber o meu irmão lá como piloto e, acima de tudo, como irmão. E para quem tem o mesmo sonho de conquistar os ares, fica o conselho de quem conseguiu chegar lá. É uma oportunidade única, não tem como descrever, é um fato que só quem está aqui dentro vai conseguir. Com certeza vale a pena, né? O momento de felicidade quando a gente chega do voo solo aqui é indescritível. Né? A academia, desde que eu entrei aqui, eu achei que a AFA é muito melhor do que eu esperava. Que a academia da Força Aérea vale a pena. Não é fácil, a rotina do cadete não é fácil. Tem que estudar bastante, se dedicar bastante, mas vale a pena. Tudo aquilo que nós vivemos e aprendemos aqui é bastante gratificante. O programa de hoje termina aqui. Comentários, dúvidas e sugestões você pode enviar para fabtv@fab.mil.br. Até o próximo Fab em Ação.